primeiro lugar, nós gostaríamos de agradecer muito sinceramente à direção central do MPLA e, sobretudo, ao camarada presidente, pelas excelentes condições que tem estado a proporcionar a Luanda para que Luanda possa trabalhar. O Comitê Municipal de Luanda, como bem sabe o camarada secretário-geral, é uma estrutura nova, não tinha instalações. E, sob a orientação da direção central e, sobretudo, do comandante presidente, foram recuperadas as instalações do ex-comitê urbano, da ex-comissão diretiva, comissão diretiva do MPLA em Luanda, nos tempos idos. Foi aqui onde o MPLA, depois do domínio regional, se instalou. Então, foram recuperadas essas instalações, sob a orientação da direção central, sob a orientação do comandante presidente, e a partir de hoje, o Comitê Municipal de Luanda passa a ter excelentes condições de trabalho. Agora, cabe ao Comitê Municipal de Luanda fazer a sua parte. O que é que deverá fazer? Fazer mais e melhor. Fazer com que o processo de revitalização no município de Luanda conclua em tempo recorde. O processo de revitalização no município de Luanda oscila entre os 65% e 70% e estamos em crer que com essas excelentes condições, até antes de outubro teremos o processo concluído. Este é um edifício não de raiz, portanto ele foi recuperado para que o Comitê Municipal de Luanda tivesse as suas instalações. Portanto, nós aqui funcionam todos os secretários, portanto, tenho o gabinete onde vai funcionar a primeira secretária, uma área de apoio ao gabinete da primeira secretária, uma sala de reuniões. Temos depois o gabinete do segundo secretário, o gabinete da Comissão de Disciplina e Auditoria, o gabinete do DAPES, que é a nossa área política, económica e social. Temos também a área do DIP, a área da CDA. Temos, neste momento já temos também o gabinete onde vai funcionar o secretariado municipal da OMA. Estamos à espera que a obra avance na segunda parte do projeto para que possamos também acomodar a JMPLA.